Ok, nem tudo tá perdido. Quando não tem tempo de fazer almoço, pegue o que tiver. Faça com dedicação e coração. Torne o simples mais agradável, mais gostoso. Pode ser até macarrão com salsicha ou uma bananazinha picada. Só não pode ficar sem almoçar, ok? Dê valor a tudo e preserve o alimento. Tudo que você vai consumir com dedicação, com amor, emoção e gratidão. Recado do Braga Oficial para todo o meu povão, ok? Abraço, que tem pra hoje. Vai ser a salvação. Sexta-feira chegando, eu vou curtir o baile.